cidade obsoletiza. As novidades aparecem, com os artistas samba-guardeiros vão criando as novidades. Né? Essas novidades passam para a comunidade, para a sociedade. E o planejamento é terrível. Mas se essa comunidade não incorpora esse sentimento de mudança, assim, a partir do que ela sente, do que ela, se ela não incorpora, ela não se integra com coisa nenhuma. A história da Paulista, por exemplo, esse é um caso típico. A especulação imobiliária em São Paulo foi um negócio terrível. Destrói-se tudo para que se bote no lugar alguma coisa que dá dinheiro. Mas administrar essas coisas é mais difícil para nós do que o próprio produto em si. Você ter isso na memória, que nós estamos estudando um projeto tipo Paulista na São João, e ver o minhocão que até hoje a gente só o vê demolido, 40 anos que estão querendo demolir aquilo. Tá, agora eu quero fazer um planejamento, eu quero dar uma galera. Planejamento, o pobre da construção, 2 anos ninguém faz. Eu falei, então vamos fazer? Vamos. Vocês vivem falando pra gente que conhece tudo, que tudo está remanejado e não está. Então cria problema pra gente. Eu mando a equipe para fazer uma coisa, chega lá, não pode fazer porque está errado. Então marcamos um dia, falei, escolhe o ponto que você quer. O cara escolheu uma esquina, falou, eu quero aqui que nós temos que fazer a travessia e tal. A máquina, na segunda pancada, ela vem... Eu falei, o que que é isso? Ele falou, para. Era uma passagem de gás. Quer dizer, se eu metesse, conseguia explodir aqui. Temos um plano diretor. E não sentimos nada, né? Temos um plano diretor, não acompanho pela imprensa, não consigo acompanhar pela imprensa, não consigo acompanhar por meios nenhum. O que é esse plano diretor para a cidade de concreto? 2002 até hoje e não vimos nada. Eu ando pela Berrini, por exemplo, com a certeza que vai aparecer Batman, acompanhado pelo Robin. Eles vão voar por sobre a minha cabeça na Berrini. Porque aquilo é Gotham City. Então você fica pensando, bom, nós somos o quê? Uns utopistas, a gente é uns bananas. Um é a Paulista, que eu vivo perseguindo isso daí, porque ninguém acredita nesse troço. Esse troço está falando me dá uma tranquilidade, porque eu achava que todo mundo sabia desse projeto. E ninguém sabe e acha um absurdo o projeto. Outra coisa importante lembrar é que o estoque de fazer a Paulista já era do estoque da prefeitura antes do Figueiredo Ferraz assumir. Pensamos na Paulista porque a prefeitura pediu ao escritório Figueiredo Ferraz, que era uma firma de engenharia, para fazer a Avenida Paulista rebaixada, passando continuamente embaixo de todas as transversais. Eu já tinha o MASP, tinha tudo, e ele tinha aquela paixão pela Paulista, e eles desenvolveram então esse projeto, que seria o projeto de aquela do metrô, embaixo de tudo, depois em cima uma via expressa, como é aquele início, hoje na saída ali da Consolação. Uhum. Era para ser, eu não sei se em duas partes ou numa só, mas enfim, era para ser a Paulista daquele jeito, com aquela via expressa e em cima, então, os acessos no nível da rua. Primeiro ela foi alargada de 28 metros, originariamente feita de 1891. Até 1952, a Paulista só tinha casa. De 52 até 66, 67, ela tinha as casas ainda no alinhamento. De 68 em diante, aliás, os jardins na frente, toda a Paulista foi alargada. Então, ela de 48 metros, de 28 ela passou para ter 38, mais outros 10, 48. Então, ela alargada teria o que tem ela toda hoje já em 68. Havia uma consciência da cidade da importância da Avenida Paulista como um corredor principal e um corredor não só que liga dois pontos importantes da cidade, mas a cidade cruza pela Paulista. Então, ali era um centro nervoso da cidade. O Ferraz era não só um técnico, dizer que ele era um técnico é uma calúnia. É uma difamação.
porque ele era um técnico, ao mesmo tempo um intelectual brilhante. Ele falava várias línguas, eu acho que 9, lia, escrevia, russo, sueco, já não me lembro quais, francês, inglês, tinha uma cabeça muito avançada no tempo, gostava de música, e essa visão de que ele era um técnico era provavelmente o aspecto mais notório da vida profissional dele que apareceu. Sem as costumeiras ingerências, ele criou lentamente algumas reações subterrâneas. E aí esse engenheiro solicitou que eu estudasse urbanisticamente esse desenho viário. Ele chamou meu pai, porque era um homem que tinha um currículo enorme e ele sabia que os militares aceitariam pelo currículo que ele tinha. O Lauro Donatel insistiu em ter o Figueiredo Ferraz como prefeito, porque ele precisava de um nome para evitar a continuidade do Maluf. Quando ele foi convidado, ele ficou muito contente, porque ele, através do escritório, ele conhecia São Paulo profundamente, já havia feito vários projetos para a cidade. Então, ele sabia o que precisava da cidade, ele sabia das necessidades, os gargalos, ele sabia tudo isso. E mais, ele sabia como funcionava essa estrutura de projetos com construtoras, com tudo isso. E ele achava que ele poderia ajudar muito. E a preocupação dele era, de fato, deixar uma marca na cidade que a cidade pudesse, durante muitos e muitos e muitos anos, usar esses projetos como uma coisa benéfica. Figueiredo Ferraz, no governo federal, foi muito bombardeado através dos órgãos de informação. E se você meter a broca, você vai encontrar a história. No subsolo de um prédio, você pode encontrar uma história escondida fantástica. O projeto estava andando e estava indo às mil maravilhas e correndo muito rápido, porque era a urgência de entregar a obra, não só pela obra em si, mas pelo inconveniente que estava causando na cidade. Isso era feito a céu aberto. Então, eles queriam terminar logo a obra para devolver aquele trânsito, né, normal para a cidade. Arqueologia, né? Fazendo buraco, vendo o que tinha antes aqui, para compreender melhor o que está aqui em cima. No momento em que a gente teve esse pedido da prefeitura de alargar a Avenida Paulista para ela poder ser rebaixada, aonde existiam casas, não aconteceu nada. Tem uma galeria que é simplesmente uma caixa de concreto. Nada disso foi vulnerado. Uma caixa de concreto fechada, passava esgoto, água, elétrica, tinha, vamos dizer, um duto que conduzia tudo isso. Tinha, não, tem até hoje. Aonde existiam os prédios, que é o caso de um jornaleiro que ele morava embaixo. Ele abria o piso da banca dele, descia e morava embaixo nesses buracos, que eram garagens antigas. Só não, que eram garagens que tinham avançado no espaço público, eu tenho certeza. O que eu não sei é se nós estamos considerando esse avanço no espaço público, eu acho que não, porque ele tinha sido construído muito, muito antes, a questão da desapropriação em cima, que alargou a Paulista. Uhum. Tá entendendo? Eu não sei se eles se tornaram, eu acho que não, entendeu? Se eles se tornaram ilegais depois da desapropriação, que a desapropriação incluiria o subterrâneo. Eu sabia o seguinte, por ocasião da construção dos prédios, espertamente em vários prédios, eu não sei todos, eu não sei os endereços, naquela época eu sabia alguns, tinham avançado substancialmente, mas substancialmente, chegaram a me dizer que tinham chegado na metade da
da Paulista. E não era só garagem? Ele tem uma quadra de duplo ali embaixo da calçada. Ninguém liga para o país. Os senhores do poder, aqueles que o Raimundo Faro chama os donos do poder, eles estão pouco ligando para o país. Estão interessados neles, em ganhar o mais possível, eventualmente em cometer arbitrariedades inomináveis para ficar por cima. Vieram os militares. Aí os militares fizeram muita coisa, esculhambaram, o Teofim foi o cara que mais meteu a mão e arrumou tudo. Começaram a pôr militar como diretor de hospital, diretor de escola, diretor de tudo isso. Acabou. Só que os militares faziam no Congresso um apêndice apenas para mascarar uma democracia que não existia. Mas hoje a democracia continua mascarada. Porque o poder do Palácio do Planalto é ditatorial, é imperial. A sociedade evolui em função dessas novas, dessas inovações. Mas ela precisa incorporar isso não só como solução do problema imediato dela, inventar uma cultura de inovação, de mudança. Né? A abertura democrática, a redemocratização do país, ela veio num momento de um país muito urbanizado, com a população muito mobilizada, aquilo foi acolhido naquela Constituição. Era preciso fazer um exercício para desmontar essa representação. No caso do Brasil, como é muito autoritário, tudo muito centralizado, todas as decisões são feitas por medida provisória e são votadas no Congresso. E aí é o caos ali. Né? Mas é feito para isso. Né? Para você retirar do Congresso, da representação política, poder para que você consiga exercer a coisa centralizada. E você, para fazer isso, tem que ter uma margem de corrupção, se você não consegue fazer. Eu sou otimista em relação ao Brasil, no médio prazo, digamos, quem sabe até no curto, mas não sou nem um pouco otimista em relação ao homem no longo prazo. Acho que o homem é um bicho que não deu certo. Prefiro os chimpanzés. Nesse momento, exatamente, a grande obra que vinha se fazendo em São Paulo era essa obra da Paulista. E essa obra da Paulista, ela já vinha, ela estava sendo vista já como uma grande obra da prefeitura e tal. Vai ser zero da Paulista, quase zero. Por quê? Porque para fazer o metrô da maneira mais barata, nós vamos precisar abrir essa trincheira, que se fala trincheira. Então, já abre a trincheira, já desce um pouco mais, já faz a caixa do metrô, tapa e está pronta a Paulista, você não precisa encher de novo. Para se fazer essa obra, que em cima seria um trânsito mais lento, as transversais passando, embaixo um trânsito mais rápido e embaixo ainda o metrô, foi necessário que se tirasse todas as interferências, que a gente chama, que seriam as canalizações de água, esgoto, gás, naquela época não existia fibra ótica, etc. tal, mas existia, vamos dizer, todo um sistema que era muito aprimorado já, porque na Paulista já começou bem, né? Então era feito o buraco, ia batendo, enfiava aquela armação, concretava, depois é que ia escavar. Quando o Laudo começa a ter dificuldades com a mídia, com a imprensa, ele vinha fazendo uma política partidária, enfim, não sei exatamente,
Mas ele começou a ter um tipo de postura que desagradava os jornais criticavam. Eles começaram a adotar essa postura meio para irritar também o governador. Tudo que o governador fazia estava errado e eles criticavam. E tudo que meu pai fazia, podia ser a coisa mais banal do mundo, eles elogiavam como sendo um grande feito, como sendo uma grande coisa. Então, o poder da imprensa realmente de esconder as coisas, eu acho que é violento. Dizem até que é uma análise marxista, não me parece, porque eu não sou marxista. Ele deu uma trombada com a aristocracia paulista. A frase é essa. Quem cunhou essa frase para mim foi um cara que depois se tornou muito amigo meu, que era um cara brilhante, que era um jornalista que dirigiu a Folha, que era o Cláudio Abramo, e com quem eu tive um encontro, eu como secretário de imprensa, ele falou, cuidado, vocês vão ter, por virtude, e ele que cunhou essa frase, uma trombada com a aristocracia paulista. E me revelou alguns pontos dessa trombada que eu levei para o Ferraz, que era uma análise política, no sentido mais amplo da política. Não esse rame-rame nomeou aqui, não nomeou aqui, não. Visão política. Acabou. Eu não aguento mais a pressão. O trânsito em São Paulo está impossível. Eu vou parar essa obra. E quero essa obra pronta em março. O governador, pura e simplesmente, a partir de algum tipo de ruído, de postura, que vamos dizer assim, talvez tivesse sido difícil para o Ferraz, com as condições dele, não ser acompanhado pelo outro que tinha uma condição aquém, pelo menos em termos urbanísticos. Né? Aí o laudo encaminhou para a Assembleia um pedido de a saída do meu pai e ele foi exonerado. Aí o laudo Natel, com um recadinho desse tamanho, que a gente leu ainda na casa dele, ele escreve a seguinte frase: a partir da presente data, o senhor está dispensado das suas atribuições como prefeito. Eu entrei quando a Lacinha resolveu fazer uma mudança e pôr gente nova lá. E a empresa era uma bagunça também. E a ordem que o Colação deu bagunçou tudo, porque faz de qualquer jeito, passa por cima de tudo que tem. Era uma conspiração dessas forças econômicas a qualquer preço, que usufruíam da cidade contra qualquer interesse maior da população. Então, para que essa obra não existisse, de modo a que as pessoas depois pudessem falar foi obra do Figueiredo Ferraz e tal, para que o nome dele ficasse enterrado, eles propuseram enterrar a obra. E foi um absurdo, porque essa obra estava já com uma grande parte dela concluída. As ferragens estavam todas lá, os concretos, galerias estavam prontas. Tinha uma grande parte dessa obra que estava pronta. E eles simplesmente pegaram, aterraram aquilo tudo e onde já estava pronto eles largaram, deixaram pronto. O resto eles refizeram a rua na superfície e pronto, e largaram aquilo tudo e essa obra ficou esquecida. Chocou, foi realmente enterrar aquele dinheiro e acabou. O que vai fazer com isso? É muito dinheiro. Mas não é pouco dinheiro, é muito dinheiro que o cara enterrou. E a cidade, ela é educadora. Ela é muito educadora. Você pode dar um excelente crianças passeando pela cidade. Mas como que funciona agora? Funciona assim. As escolas têm aquele segurança na porta. Né? A mãe põe ele dentro do carro, para o carro, desce, entra lá para dentro. O contato que ele tem na cidade é pela janelinha do carro. É aquilo que ele sabe. Ninguém decodifica aquilo que ele vê. Aqui, em lugar de ser um país europeu, onde você tem uma classe média que realmente é média, que representa tranquilamente 70, 80% da população, aqui você tem gente que tem aspiração ou sequer a tem, porque não tem uma clara consciência da cidadania, e que pode ser conquistada para uma visão diferente e nova. A sociedade que precisa de um novo contrato social.
E nesse contrato social, cada um avalia aquilo que pode abrir mão. Já quem abre mão do quê? Progresso traz tudo, né? Traz educação, traz saúde, traz dinheiro que permite investimentos sérios em coisas que valham para todos. E esses donos do poder que nunca perceberam que uma sociedade mais igualitária é o bem de todos, faz bem para todos, né? É o pensamento do Sr. Ford, né? O Sr. Ford decidiu construir carros para os seus próprios operários, deu a eles bons salários para que pudessem comprar os carros que eles construíam. Aqui, os donos do poder no Brasil temem o consumo. Uma cidade tem que se basear em circulação de massa, de grandes proporções, e não individual. Nós não sabíamos que ia ser tão trágico assim, mas a gente já via na Paulista que já estava assim, se atrapalhando com a Augusta, com não sei o quê, e todo mundo reclamando. 50 anos já existia semáforo lá. Então, vamos dizer, o carro veio que nem um formigueiro. Por isso que temos em meu campo, ao mesmo tempo que temos nessa proposta da Avenida Paulista. São duas coisas de conteúdos absolutamente diversos, diferentes. Essa está situada no futuro. Essa proposta do Nadir é uma proposta para o futuro. Dali, ela pode induzir transformações nos cantos mais remotos da cidade. Já uma solução de Minhocão, ela nasce obsoleta, ela nasce contestada. Não tem uma comunidade, uma sociedade que possa protagonizar junto com o urbanismo, com o planejamento. É tudo estanque, cada um pensando nas suas coisas. Existe uma emergência ali, seja enchente, seja o transporte, seja a habitação que está faltando, e aquilo se resolve só com a engenharia ali de fazer, implantar as soluções. Então, fica um trabalho solitário, né? Um trabalho solitário. Foi. Agora que você me falou, realmente, eu falei, brinquei com você, eu fui corveiro da Paulista, sem querer. E não era para si. Eu só executei o enterro, não fui o quem matou, quem, o dono da funerária, eu só executei o enterro. Tá? Escavei, fechei o túmulo,